Na edição do programa Terça Especial dessa semana, nós vamos conversar com os fãs do antigo programa Plantão da Madrugada e também do Terça Especial, que é o programa atual. Vamos bater um papo também com Galvone Oliveira, ele que foi o último câmera do programa Plantão da Madrugada. Portanto, programa inédito. O programa vale a pena você assistir. Terça-feira, 22 horas. A reprise acontece no sábado, 14 horas e 30 minutos. Música.